Eu estou simplesmente apaixonado por essa dupla. Pra mim, fez uma total diferença na minha pele depois que eu introduzi ela na minha rotina. É o hidratante facial com bakuchiol e escualano da Oceane. Perfeito, maravilhoso. E o sérum facial com fitoretinol e bakuchiol. É o bakuchiol sérum também da Oceane. Que é uma duplinha, né, que você encontra na Oceane vendendo o kit, né? O que facilita pra gente na hora de comprar. E é somente maravilhoso. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve nesse canal pra estar ajudando. Deixa o like e comenta aqui embaixo se você já usou esse produto. Já comenta logo no começo do vídeo pra gente já ficar sabendo. Todo mundo sabe que euzinho uso bakuchiol e amo essa fórmula. Pra mim é uma das melhores, né, fórmulas, né? Porque é muito multifuncional. Sou louco, louco por bakuchiol. E depois que eu introduzi, né, o bakuchiol na minha rotina de skincare, a minha pele mudou muito, né? Da água pro vinho. E eu usava o da Simple Organic, que inclusive já tem resenha no canal. Se você não viu ainda, eu vou deixar aqui no card. E você vai lá pra conferir, que também tem resenha de vários produtinhos da Simple Organic. Inclusive, um dos vídeos mais acessados do canal é o vídeo de resenha dos produtos da Simple Organic. Que venha muito mais, né? Pelo amor de Deus. Por favor, gente, vamos ajudar. Porque tem gente que já acha que eu recebo milhões pra estar aqui, né? Com essa face. Mas não, eu não ganho nem um centavo. Desde que eu comecei a usar esse da Simple Organic, eu sempre procurei uma opção mais barata, né? Dessa solução, da Simple Organic. O que é um pouco difícil de achar, né? Porque o bakuchiol é uma fórmula, assim. Geralmente, os séruns de bakuchiol é uma coisa, assim, bem negócio do dinheiro. Então, eu vou logo dizer que eles não são parecidos, tá? O da Simple Organic com esse daqui da Oceane. O meu, inclusive, já acabou. Já usei tudo. Uma tristeza, né? Quando acaba, é sempre uma tristeza. Os dois, tanto o da Simple Organic quanto esse daqui da Oceane, performam muito bem. Porém, o da Simple Organic, ele também é voltado pra quem tem a pele acneica, né? E o da Oceane, na minha opinião, ele é mais voltado pro quesito hidratação. Porém, os dois, eles dão um resultado excelente, né? Dão um ótimo resultado em questão de linhas finas, deixar a pele também mais firme, né? Com o aspecto da pele mais bonita. Outra coisa que eu senti semelhança entre eles foi a questão de uniformização da pele, que você de fato sente a pele com um aspecto mais claro, digamos assim, um aspecto mais bonito. A maior diferença entre eles, né, Oceane com da Simple Organic, além do da Simple Organic ser voltado mais para a área da acne, foi também o acabamento na pele. Os dois hidratam super bem, porém o da Oceane eu sinto que ele tem um forte a mais na questão de hidratação. Você até sente a sensação na pele, essa sensação de hidratação, e a pele fica bastante, bastante brilhosa. Mais brilhosa, assim, em questão de pele hidratada. Hidratada mesmo. Ele também tem essa pegada dos sérums super hidratantes, daqueles coreanos. Hidratam a pele de verdade, que você consegue ver aquele viço de hidratação potente. Então, ele tem essa pegada. Ele foi fabricado, né, na Coreia. Então, né, com certeza ele ia vir com essa característica. Agora, o da Simple Organic, não. Ele já deixa um acabamento mais sequinho. Talvez seja pelo fato de que ele é voltado pra galerinha de pele oleosa e também pra quem tem acne. Depois desse rápido comparativo entre os dois, né, o da Simple Organic e o da Oceane, pra quem tinha dúvida, agora vamos falar sobre o sérum da Oceane mesmo. O que que ele tem? O que que ele promete? De ativos, ele tem o ácido hialurônico e 1% de bakuchiol. Ele promete hidratar profundamente a pele, estimular a produção de colágeno, recuperar a firmeza e o viço da pele. E reduzir, né, obviamente, com uso contínuo, reduzir os sinais e as linhas de expressão, além de ter a ação antioxidante. A marca também promete, né, que com uso contínuo ele ajuda a reduzir manchas de hiperpigmentação, deixando a pele mais uniforme. Vale lembrar também que ele é um produto vegano, livre de parabenos, sulfato, petrolato e silicone. Se eu pudesse definir esse sérum em uma palavra, eu diria perfeito. Eu amei em todos os aspectos, promove uma baita hidratação, muito, muita hidratação mesmo, de verdade. E isso por conta, né, da alta concentração de glicerina que ele tem na composição e do ácido hialurônico, né, que também ajuda nessa questão de reter, né, a água, né, na pele. Isso eu digo, né, de acordo com a composição dele, né, na escala, ele possui alta concentração do ácido hialurônico e alta concentração também de glicerina. Por isso que eu arrisco até dizer que o foco, né,
esse sérum é ser um sérum super hidratante, né? Além, é claro, do bakuchiol, ele ainda tem outras propriedades hidratantes, né, e antioxidantes na fórmula, o que torna ele incrível. E também ele tem o extrato de aloe vera, que também é muito hidratante, e o extrato de blueberry, que é um super antioxidante. Possui também o gluconolactone, eu acho que é assim que fala, que vai trabalhar na renovação, né, celular, e ainda ajudar a reduzir as linhas finas e rugas de expressão. Ou seja, além do bakuchiol, ele ainda conta um ativo a mais para ajudar na questão de anti-age. Ou seja, além de ser super hidratante, ele é antioxidante, anti-age, é anti-rugas, né, firmador e uniformizador. O combo perfeito. Eu diria que só ele, no caso, só o sérum, já ajuda para um bocado de coisa, né? Isso é o que é o mais incrível. Só esse daqui já resolve um bocado de coisa na minha pele, pelo menos. E eu acredito que de muitas pessoas também. Eu acho esses sérums multifuncionais, né? Como eu disse no começo do vídeo. Porque ele me serve para vários benefícios. Sempre, na verdade, eu sempre fico surpreso com a ação do bakuchiol na minha pele. Parece que sempre que eu volto a usar o bakuchiol, porque eu tinha parado de usar, eu sempre orgânico, questões financeiras, né, coisas básicas. E sempre que eu volto a usar o bakuchiol, eu realmente fico muito impressionado, porque se você não testou, ele muda de verdade a pele, a textura e tudo. Eu realmente super recomendo. Recomendo muito pra quem tá procurando uma boa opção, uma excelente opção de anti-age que não irrite a pele. Aí você pode procurar, né, no caso, um que seja mais adequado pro que você tá querendo, né, o tipo de pele. Tão bom quanto o sérum, né, também uma excelente opção de hidratantes com bakuchiol. Além de que, cá pra nós não existe tantas opções assim no mercado nacional, né, do skincare. Pelo menos eu só conheço o da Nivea, que é um novo, né, também. E esse daqui, que tem, assim, bakuchiol como ativo. Agora, assim, não sei, eu não conheço esse da Nivea, né, eu nunca testei. Mas esse daqui, com certeza, vai te trazer muitos resultados, por conta da concentração de bakuchiol. Pelo que eu dei, assim, uma lida, né, na composição do da Nivea, em comparação com esse daqui, da Oceane, esse daqui, com certeza, tem mais concentração de bakuchiol do que o da Nivea. Então, provavelmente, esse vai trazer mais benefícios pra você do que o da Nivea. Um ativo a mais, que é o squalano. Esse hidratante aqui, ele promete ajudar a suavizar a aparência de rugas e linhas finas. E, além disso, deixar a pele mais firme, hidratar e estimular o colágeno, a produção do colágeno. E também é um produto vegano, livre de parabenos, sulfato, petrolato e silicone, assim como o sérum e vários outros produtos da marca. Esse hidratante, ele possui alta concentração de esqualano, que é um derivado do azeite de oliva. No caso, nesse produto, é um derivado de azeite de oliva, porque ele é vegano. O esqualano, ele deixa, né, a pele mais firme e, além disso, combate os radicais livres. Ele possui também propanindiol, que é um excelente humectante. E também possui vitamina E, que é um antioxidante, combate aos radicais livres, que todo mundo ama vitamina E, que é super conhecido, né? Por mais que ele esteja escrito creme hidratante, ele tem um sensorial muito, muito parecido com um gel hidratante. Super levinho, não deixa a pele peguenta, nem com aparência de pele oleosa. Ele traz uma sensação, assim, de pele super hidratada, com acabamento de leve viço. Eu achei ele uma excelente opção de custo-benefício de hidratante, né? Visto que ele tem uma composição, assim, digamos, cara, atual, né? Visto que ele tem, fora o bakuchiol, ele tem o esqualano, que é uma coisa, assim, que na minha opinião é inovador. Você encontrar esse tipo de composição, esses dois ativos juntos, numa composição aqui no Brasil, né? Então, assim, difícil achar barato. Minha experiência, eu acho, assim, difícil achar barato. Só por isso ele já leva o meu biscoito, essa questão de acessível. Outra coisa que eu gostei bastante nele foi o quesito de hidratação mesmo. Eu disse que ele hidrata muito bem a pele e não deixa a pele pesado, não deixa a pele com um aspecto pesado. Na minha opinião, usar ele junto com o fitoretinol, né, que é o sérum de fitoretinol, que é esse daqui, é o combo que se completa direitinho. Eu acho, assim, que os resultados ainda são mais rápidos, né, usando os dois. Pode ser percepção minha? Pode ser, mas, tipo, mais ou menos o que eu achei, porque quando eu utilizei os dois, que eu comprei no kit. Eu acho, assim, que se você tá procurando um produto anti-age, hidratante anti-age, mas não pode gastar muito, vai no sérum, que só ele te resolve muita coisa. Agora, se você é daquelas gatinhas que tá querendo investir, ou simplesmente pode gastar, então, mana, compra os dois, que você não vai se arrepender, que os dois são muito bons, super hidratantes e deixam o aspecto da pele, assim, outra coisa, você vai adorar.